Foi o quê, não? Júnior tem o quê? Essa porra entra no banheiro pra cagar, leva mais de 2 horas querendo mijar e não posso. Olha lá, até melhor. Esse gato aí, velho? Esse gato vem de onde? Tá gordão, velho. Aqui é capaz. Aqui, ó. Ah, Lucas. Olha, adianta. Olha pra esse povo. Vamos, Diogo. Tá vendo, viadão? Rapaz, gato de uma porra. Gato de uma porra. Mas você disse que era pequeno. Ganhei. Aí você era pequeno, gato. Cala a boca, porra. Eu tô caçando, caralho. Oxi. Você é uma caceta. A irmã daqui é norma. Você pode trazer o gato. Aí, a irmã daqui é norma. Você quer não? Eu falei, quero. Oxe, ela trouxe ontem de manhã já. Cara, falando de novo, manda, vai falando de novo lá, ó. Oi, tu veio, vai pra ela subiu correndo aí, deu. Ela subiu correndo? Foi? Comemorou. É ok, não, tá não, não. É a coluna que tá boa. A coluna tá doendo, ela falou que ela colocou. Eu tô sentindo só. Aí, ó. Fechada, tem travada. Mas Júnior, tu não ia levar ela no shopping hoje pra comprar um negócio pra ela? Se ela falou que ela levar no shopping pra me comprar uma caceta pra mim, que ele vai. Se ela falou que a coluna tá doendo, velho? Você que não tá com dor de coluna, a coluna tá toda encravada, mas eu não tô sentindo. Você vai entender o negócio desse? Hã? Me fala aí, não. Passa desse bagaço. Acabou aí, não, rapaz. Eu tô sentindo a dor, já não aguento mais. Hoje vem aqui, eu tô conseguindo comprar um Dr. Flex, Mata Flex, Tilt Flex, Gordo Flex. Descontrolei? Então, eu, Lucas, eu vou perguntar aqui, ó. Então quer dizer que aqui não rola mais? Vou cair. Não. Se a tua aluna não deixa. No instante ela deu um mortal pra me mostrar o gato, se jogou quase embaixo da cama, pegar o gato, não sentiu nada. Não joguei, não me abaixei? Normal? Ah, então já vi que amanhã pra ela ir pra lá comprar um negócio, não pode. Já tá boa já, pai. Brincando com os gatos aí, correndo. Como é que vai ganhar o que tem que vir ganhar? Se ela baixou, já pode. Coluna tá boa já. Porra, tô cansado disso. Hein? É, daqui a pouco você disse que a coluna tá boa até pra dar uma. Que nem porque você tá prestando. Vixe. Ah, é que então, velho. Eu vim, vou resolver esse problema aqui. E a cachaça dele deixa? Eu vou resolver esse problema aqui. Ele só toma a cervejinha dele, o pau não tem como subir. É a Xortina. Aonde, rapaz? A Xortina, a Xortina. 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 Não tem nada a ver, velho. Só cara, já botei. Já botei. Vai. Hein? Fica dormindo aí. Nada, dorme lá pro outro, quando acorda de pau duro, tesão no mijo, vai mijar e murcha de novo, vai dormir e pronto. Tira, pai. Tá fazendo minha mãe passar raiva. Ele dorme o dia todo, noite toda, você tá dormindo lá. Pai, vou deixar dormir. Tem que tomar o remedinho. Ele tem que deixar dormir, meu jeito. Se você tiver. Ele tem que tomar o remedinho. Ele tem que tomar o remedinho. Se você estiver precisando, eu vou entrar em contato com o meu brother. Dá um remédio daquele teu, Arenado aí. O meu? Oh, não. Tem remédio? Se tem, dá. O Tadala. O mesmo? O meu remédio é aquela dose de uísque batendo, então. Mentira, ele toma um azul. Tem um que é azul assim que eu ia ver. Eu acredito. É o que eu sou a você! Azulzinha! Ali, ó, pai! Azul ali, ó! Doutorinho, você tá apanhando! Eu só sei! Tá aqui! Pronto! Azulzinha aqui, ó! Pronto, tá aqui! Olha aí! Aqui! Amanhã o bicho pega amanhã! Aqui, ó! Raspadinha! Raspato! Aqui, ó! Tomar a pipoca! Oh, a raspadinha! A pipoquinha doce! Eita! Aí, deixa o fininho! Aí! Vara pra um lado, vara pro outro. Ah, então agora o cacete vai subir até umas horas tomando a raspadinha. E aí, é pra isso? É. Azulzinha. Como que falou isso antes, rapaz? Aí, tá mentindo? Tá mentindo? Quando eu falo? Por que não falou isso antes? E aí? Aí está quarta-feira agora. Oxe, hoje é segunda, só quarta. Essa quarta que é feriado. Mas é uma dose só, né? É muito todo não. É, tá sai. É. É tomar o coração, vai faz. O bumbo da bateria. Ah, oh. Sim, Maria. É. Um pivô e a se você não batia no bicho, tá você vai dar surra. Tá vendo aí, aí, ó. Não reclame. Manhã só tá me dando queixa sua, velho. Eu fico nervoso aqui, velho. É ok, ela agora. Hã? Tá dando... Falei com ele que ele vai fazer o exame da ó, de meter o dedo. Pra semana. Que ele ainda não fez. Pra semana. Tá com ele. É, novembro azul. Não é nem gota, cara.
falando com ele, mete o dedo, não quer meter o dedo. Azul, não. Rapaz. É esse aí, é? É. É. O quê? É esse aí, é? O quê, velho? É esse. Pra tomar um negócio. Que é o proprietário agora, é? De quem? Ninguém nunca viu. É esse aí, é? Que nunca viu, a galera nunca viu. É, nunca viu o proprietário dela. É esse? O problema todo é esse? É. É? É só de segunda a sexta. O proprietário é ele aí, ó, gente. Eu vou mandar ele ir no sex shop. É sex shop que fala, né? Pra quê? Comprar umas tacas de borracha pra mim. De novo? De novo, sim. E assim tu me escondeu? A senhora vai pra onde? Vai, amanhã, pelo amor de Deus, vai pra onde essa comida toda, mãe? Hein? O meu estômago. Vai pra onde essa comida toda? O meu estômago, Júnior. O quê? O meu estômago. Misericórdia, mãe. Mãe, Deus fala que gulodice é pecado. Licença aí, Júnior. Senhora, isso é como eu disse, mãe. Isso aqui é um prato de comida que dá pra comer 4 pessoas. Viu? Vamos sair, viu? Você dá pra mim comer, né? 4 pessoas. Tchau, mãe. Tchau, mãe. Tchau, uma caceta. Você acha que eu tenho a mesma coisa que você tem, né? Isso é engraçado. Quer que vale comida na sua cara? Ah, pois jovem. Jovem, vocês fazem o que você gosta de fazer, né? As pessoas de empregado, né? Você gosta de fazer as pessoas de empregado. Você não usa guardanapo quando sai pra almoçar fora, quer comer aqui. Engraçadinha você. Né? Engraçadinha você. Viu? Que você não sabe? Vai. Tá ruim. Sai! Viu? Ah, pois. Vai, mete. Pois, mete. Onde eu tô aqui? Vai, mete. Vai, ruma. Ruma tudo. Ruma que tu vai arrumar. Ruma. Pois, ruma. Vem. Ruma aqui. Ruma. Ruma aqui. Cuidado com sua diabetes. Viu? Hein? Você quer um Guaraná, Pedro? Quer. O menino quer um Guaraná. Viu? Ele já bebeu. Bota aí. Reinaldo, bota o Guaraná pro Pinete lá, na moral, ué. Tem condições? A casa é sua, pô. Quer pra tomar um Guaraná suficiente? Mas o cara quer tomar mais um pouquinho, tem condições, Reinaldo? Quer água, né? Quer, velho? Vê se quer descer a comida que ela fez aqui, ó. Pois ruma. Ruma. É? Respeite, ó. Ei, respeite o meu bigode, ó. Aqui, ó. Não é não, pai? Quer Guaraná, Pedro? Aí, ó. Beba, Pedro. Viu? Levante da mesa, vá botar os pratos e vão lavar as louças, tá? Vá lavar amanhã, viu? Mãe é a melhor coisa que tem, mãe é que nem empregada, tá? Pra ir fazer as coisas do filho, entendeu? Vá! Você não tá valendo de nada, a senhora tá fraquinha, moça. Boa tarde, quem disse que a casa é sua? Sua casa é lá em cima. É lá em cima. A minha aqui embaixo. Eu tô com muitos seguidores no Instagram, mas achei estranho. E depois disso a gente começou a ouvir essas informações. Aí, ó. Quem? Aí eu pergunto: a diabetes tá onde, mano? Opa aí. Mãe botou 1 quilo de macarrão. Pra comer. Pra comer, como eu tô. Pra comer, é um leão. Pra trabalhar. Empurra. É, eu vou embora que eu tô cansado disso. Isso se chama gulodice. Viu? E gulodice é pecado. Aí, ó. Nem olha, ó. Por fome.
Rapaz, aí, rapaz, ó. Os bichos tudo curvo. Aí, ó, aí. Comi uma bacia? Comi uma bacia? E ó. Olha o manhã come aqui, ó. Comi uma bacia. Essa é a realidade. Ah, mas não mostra não. Isso é aquilo. Mostra a realidade. Mostra. Mostra. 3 litros. 4 litros. Aí é um de dois, outro mais dois. A realidade tá aí, ó. A realidade. Tá aqui. O povo não quer mostrar a realidade, eu mostro. Bota mais refrigerante. Quer mais? Vou pegar. Peraí, que eu vou botar um cacete pra mijar na sua boca. Peraí. Aí vai ser refrigerante. Ela só tem um Guaraná. Não. Lula, que você ia arrumar um Guaraná pro cara ali? É o que tá me olhando? É o quê? Pega o Guaraná. Não, não vai dar nada. Pega lá, Lula. Pega lá. Rapaz, velho. Pega lá, Lula. Foi, comprei uma pegada. Até. Sempre, né? Você comprou. Caraca, trouxe 2 litros de Guaraná aí, manhã. Entendeu? Mas trouxe 2 litros. 4 litros. Fora. 2 litros. Fora. A chouriça daquela grossa, é, aquela a rosa. Que você meteu toda dentro do seu caneco. Chouriça rosa. Não é a rosa que chama? É, Maria Rosa. Maria Rosa, aquela grossona assim. É. A gente deixou aí. Ah, por isso que eu vi você na cama gritando. Você tava recebendo com ela. Foi. Ah, espia que ideia. Sou cavalo doido, mas sou anda maluco. Sou desassombrado, tá viajando, hein? Pega o Guaraná, Lula. Eu não leio o Guaraná. Não tem Guaraná. Não tem Guaraná nenhum. Pega uma caceta. Por que você não pega uma caceta? Cadê a goiabada que ficou aí? Cadê a goiabada que deixei aí com a bolacha, creme, crack pra comer? Que você veio buscar, esqueceu que você... Você gosta muito da coisa... Quitute, cadê? Você gosta muito das coisas dos outros. Deixa ele quieto, deixa ele quieto mais que tudo. Quem comeu foi vendo mais perto. Oxi. Viu? Pode... Eu pensei mesmo numa caceta, rapaz. O que que está... Tá não. Não tá pegando. Não tá não.